Canal Júnior Sax. Olá, músico Júnior Sax aqui, tô passando para te falar que você ganhou um brinde. Você ganhou 7 dias gratuitos em nossa plataforma MPflix, onde tem todos esses vídeos partituras sem os anúncios para você estar acessando de forma online. Então é só você clicar aqui no primeiro link da descrição e você vai ser encaminhado para nossa página para você fazer o seu cadastro. Até lá! Canal Júnior Sax.